Olá, bom dia. Mais uma mulher assassinada no Ceará. Homem armado é preso em cidade do litoral cearense. Na capital, homem é alvo de tentativa de homicídio. Agora, no JC 24 horas. Uma mulher foi assassinada em Frecheirinha, na região norte do estado. O corpo dela foi encontrado com um tiro na testa dentro de uma casa no bairro Sol Nascente. A vítima foi identificada como Charlana Maria Costa dos Santos. Ela seria natural de Ubajara, na Ibiapaba. O companheiro dela saiu do local em um carro. A polícia segue realizando buscas atrás dele para mais esclarecimentos. Câmeras de segurança da casa podem ajudar a elucidar o caso. A Delegacia Municipal de Coreaú está à frente das investigações. Uma equipe do raio prendeu um homem armado em Camucim. O suspeito foi abordado durante patrulhamento de rotina na Rua Esperantina. Houve perseguição. O homem estava com revólver calibre 32 com 6 munições intactas, além de 2 balaclavas. Ele negou envolvimento em ações criminosas, mas os policiais acreditam que o suspeito iria cometer um crime. Ele foi encaminhado para a delegacia da Polícia Civil em Granja. Mudando de assunto, uma tentativa de homicídio foi registrada em uma oficina de motos em Fortaleza. A ocorrência foi na Avenida Jornalista Tomás Coelho, no bairro Messejana. A vítima estava aguardando a conclusão do serviço de uma moto quando um homem chegou de bicicleta e efetuou 5 disparos de revólver contra ela, que foi socorrida. A polícia segue trabalhando para fazer a identificação do autor do crime. Fica aqui essa edição do JC 24 horas. Para mais notícias, acesse gcmais.com.br. O nosso próximo encontro é no intervalo do Hoje em Dia.